Eu, hein, pessoal, esse açude aqui do sítio Uruguai de Marco Rolim Sampaio só precisava uma boa limpeza, passar o trator de estrela na boca do sangrador, limpando todos esses algarobas, tirando essa bagaceira de mato todinha aqui, jogando aqui para trás, abrindo todinho para trás dele. O açude tem puro lodo, tá coberto de lodo. Se esse açude chegar a encher e a boca do sangrador tapar de mato e tudo, e não descer com o baiceiro, o açude chega a lavar por cima, ele vai embora, tora a parede. Então, quanto antes é bom, tô só avisando, relevando que é bom logo abrir a boca do sangrador, tirando essa mata, tirando bagaceira, tudo, e deixar limpo, para que não aconteça o que aconteceu com o açude novo do Mata Pasto. Foi isso, a boca do sangrador entupiu de barceiro, de mato, não desceu e a água chegou a lavar por cima, torou a parede do açude novo. Então, já tô deixando o alerta, o aviso para isso, para limpar a boca do sangrador, tá tudo estela, vim aí e limpar isso, para que não aconteça do açude chegar a lavar por cima e torar aqui, fazer a bagaceira aí descer de alta a baixa aqui, esse açude aqui ir embora por causa de boca do sangrador entupido com barceiro. Olha o tanto de algaroba que tá aqui e o tanto de lodo. Um bom dia a todos vocês, TVWS no ar. Fui.